Agora a gente vai provar esse licor aqui, ó. É chocolate, licor de ginja. É tipo uma cereja, ele falou. E como eu adoro cereja, espero que seja bom. Bora lá? Mas é bom? Não. É docinho. Faz tipo uma mexa. É docinho. É, sim. Sim. O frango. Então, eu, como boa brasileira, vou comer uma tapioquinha que eles estão fazendo agora. A gente tá aqui numa feirinha, a festa de chocolate aqui em Matozinhos, e a gente decidiu pegar aqui, ó, uma tapioquinha brasileira, que é de uma stand que tem aqui atrás, ó. Tô mostrando aqui pra vocês. Pessoal bem legal, assim, super querido. Eles vêm tapioca e vêm de brownie também. Brownie delicioso, muito bom mesmo. Se vocês tiverem a oportunidade de comer aqui, seria bem. Agora, ó, vou experimentar uma tapioquinha brasileira aqui em Portugal pela primeira vez. Comprar tapioca.
peguei uns docinhos ali agora na feira, ó. Esse aqui é de churros, óbvio que eu ia pegar esse aqui de churros. E eu peguei também esse aqui, ó, de morango com Nutella. Vamos ver se é bom.